Abri o arquivo do meu pensamento e vi 100% na tela da mente a imagem viva de um patriota que plantou a cota da boa semente. No solo sagrado do nosso progresso alcançou sucesso honestamente. Na luta diária venceu o duelo e do verde e amarelo hoje é linha de frente. Sua origem é o sertão dos Inácios e o seu prefácio foi um lavrador. Trabalhou na roça ainda menino, regou seu destino com muito suor. Em busca do sonho da felicidade veio pra cidade pra ser vencedor. Porque seu caminho já estava traçado e seus passos marcados por nosso Senhor. Com fé e bravura este jovem rapaz venceu os ideais sem maracutaia. Driblou as barreiras do jogo da vida, em todas as partidas nunca levou vaia. E o começo nada foi um mar de rosa, e nas horas dolosas não fugiu da raia. Com a viola no peito, em versos cantando, eu falo de Orlando Ferreira Maia. Nas dunas do peito de um coração, garimpando a paixão, encontrou um brilhante. A dona Iraci, uma mulher fiel, um anjo do céu, esposa e amante. Seu patrimônio de grande valor é o mútuo amor que sente constante. Seus filhos Alessandro, Júnior e Lucelena são joias supremas, topázio, diamante. Sou um caipira e violeiro nato, caboclo de fato com muita humildade. Mas quero aplaudir quem lutou em prol de um lugar ao sol e da sociedade. Que Deus ilumine a família Maia, que suba e não caia vossa majestade. Parabéns, seu Orlando, o caipira gênio, homem do milênio e da nossa amizade. Eu dou motivo pra me chamar de caipira, mas continuo lhe tratando de senhor. Eu não me zango, pois não disse uma mentira. Pelo contrário, isso até me dá valor. Sua infância foi lições de faculdade. Na realidade, hoje é grande doutor. Não tive estudos, minha escola foi trabalho, desbravando meu sertão no interior. Foi importante eu ter feito esta viagem, pois conheci esta frondosa capital. Estou surpreso vendo tanta aparelhagem. Para o Senhor tudo isto é normal. Sou o paciente que o destino lhe oferece. Não me conhece como um profissional. Lá onde eu moro o Senhor se sentiria como eu me sinto aqui neste hospital.
aquele incêndio alastrado, que sempre um raio deixa fogo no espigão. Se der um golpe em um jato baiado, eu sei o lado que a árvore cai no chão. Sou especialista em matar burros e porteiras, sei a madeira que se usa pro morão. Vamos comigo ver meu mundo ao céu aberto, onde o trabalho também é uma operação. Todas as vezes que me chamam de caipira, é um carinho que eu recebo de alguém. É uma prova que a pessoa me admira e nem calcula o prazer que a gente tem. Doutor, agora nós já somos bons amigos, vamos comigo conhecer o meu além. Para dizer que sou caipira na cidade, mas lá no mato eu sou um doutor também. Igual cerne de aroeira, tronco de jacarandá, é uma sincera amizade, nesses versos eu vou contar. O apoio de um amigo, só Deus que pode pagar. Nos momentos mais difíceis me ajudaram a atravessar. Nessa frase eu relato, pra defender piso no rastro, onde essa gente pisar. Quando eu chego na fazenda é motivo de alegria. Já ouço o povo dizendo hoje tem festa e cantoria. O Paulinho bem depressa já manda o portador avisar a vizinhança que os violeiros chegou. O Munjoli e a engenhoca, lá da fazenda Taboca, lugar que Deus iluminou. Chegando lá, inocência bem claro eu vou deixar. Onde a onça transitava só tem gado no lugar. Nesta fazenda encantada, toda vez que chego lá, eu passo a mão na viola e sinto as cordas chorar. Seu Osvaldo e Dona Almícia, a cada sonho que realiza, é só pensando em ajudar. Bica d'água natural corre ao lado da cozinha. A Bíblia em cima da mesa prova a presença divina. Também tem fogão a lenha, os versos não foram inventados. A seu Osvaldo e família, o nosso muito obrigado. A viola está tocando, vou me despedir cantando
Que lugar abençoado. Meu Deus de amor e bondade, peço que nos livre do grande tormento. A fome e a guerra estão nos rondando e nos direcionando para o sofrimento. Os poderes vão se agigantando e nos arrebanhando para o desalento. No mar da maldade estamos navegando para naufragar no esquecimento. Somos escravos de drogas e vícios, luta e sacrifício não tem mais valor. Nossas crianças estão abandonadas, não resta mais nada a fazer por amor. A grande escassez de água e energia já causa agonia, tristeza e dor. Nossos governantes de alma vazia receitam poesia e conquistam o eleitor. Subestimaram a sabedoria e as torres caíram em chamas na cidade. Gritos de socorro, lamento e histeria, e o mundo assistia a tantas novidades. A impunidade gera violência e a incompetência gera impunidade. Por isso é que estamos pedindo falência perante os transtornos da humanidade. O grito de guerra e o grito da fome às vezes consome minha inspiração. Tantos inocentes perdendo a vida e pedindo comida sem ter proteção. Seria, Senhor, a grande profecia que o Mestre um dia ditou com razão. Se assim seria, eu me calaria e só me restaria pedir-lhe perdão. Céu a fumaça, na terra fica o carvão. Tão depressa a vida passa, igual chuva de verão. Assim passam os nossos dias, nem prestamos atenção. Vai a nossa mocidade, no peito fica a saudade misturada com a paixão. Existe um vale de lágrimas, cheio de dor e aflição. Lágrimas de pai e mãe, que os filhos dão. Um filho cresce obediente, outro sem educação. Xinga o pai de velho chato, faz da mãe gato e sapato e ainda vai